22. Eu tinha andado boião ainda hoje. 21 da Covid, para com isso. Eu ainda vou te mostrar a boia que eu dei. Eu caí com o Léo. Com o Léo. O louco, o cara ganhou. Comprou o passe, ó. Pai de elite. Olha, ó. Cadê? E ó. Tá vendo, não? Isso daí não é roupa do passe, idiota? É sim. O quê? Essa roupa ali é? É roupa de passe. Vou dar o bug, vou dar o bug. Cadê o bug? Mas aí, fica parado aí. Ah, abaixou. Doeu. Aí jogar no PC deve ser mais fácil, né? Uma da hora, o presidente tava gravando um vídeo lá. Eu acho que eu vou cair aqui. Tô brincando. O Peuzinho tá gravando o vídeo lá. Não, não quero. Pular aí. Ô, foi mal aqui, é meu primo esse viado aqui. Ferrou, cair aqui. Tá jogando de caralho de cima. Ai, tu é muito demais. Rapaz, tu vai... O cara é chinês, ó. Coisa bonita, gente. O cara não tá saindo nem do lugar. Valeu, Thaís, não. Valeu, cara. Muito obrigado. Desgraçado. Olha, pegou a... Bota a famas no lugar da coisa. Claro, não. Essa Maria também. Vai ser um boot aqui, burro, ó. Tá comandando, burro. Eu sei, é de quedo. Chumei. Primeira vez que o Free Fire tá sendo bom comigo, velho. Eu caí em catatu e caí perto do... Vando. Evando? Morreu um cara chamado FBUFFF. Também ficou assim, tá? Rapaz, eu tava louco pra ir no show do Safadão. Mas quando viu o valor do ingresso, R$ 80, não é? Doido mesmo. Oxê! É, tô brincando. Rapaz, gente, que morre com as suas duas combinações perfeitas, meu Deus, é ruim mesmo. Então eu sou ruim mesmo, que eu vou morrer daqui a pouco. Ó. Ô, doido! Eu ia levar no capa meio aqui, ó. Da mira, burro. Eu não. Ah, Maria. Maria, mas... Sou bugatório não, fi. Quer ver, vai morrer, Maria, meu Deus do céu. Ah, Maria, isso daí é boot, viu? Porque ficar parado desse jeito aí. Campeirinho. Tá mandando um Johnny, porque não vê que tem um compromisso. Perinho desse. Campeirinho, eu vi foi da onde? Chegar com o Brasil foi difícil. E ainda tem uma WM. Eu não sei se eu pegar a WM eu fico com essa. Danilo, ô Thaís, eu não sei se eu faço isso.
Eu não sei se eu pegar a WM e jogar P90 fora. Ei, menino. Como mandar difícil. Tu é burro, já sei. Tu jogou MP40 fora, foi? Tá doido, não vou jogar não. Eu ia botar na mira. Pega aqui, minha filha. Vai que bora escar. Cadê a WM? Aqui. Não é a WM não. É aquela lá. Essa daqui, ó. A Maria não tem a carro não. Vai, vamos lá, né? Fixado. Tá jogando aqui. O cara já puxou embora. Ei, camperinho, volta aqui, camperinho. O airdrop vai parar nem nós. O azar da peste. Olha isso, cara. Tem um bug bem aqui nessa pedra. Ei. Tem um bug bem aqui nessa pedra. Que você fica debaixo dela. Essa pedra aqui. Eu sei. Então como é que se faz? Isso é coisa de noob, velho, que não sabe jogar. É pra subir na ranqueada, fi. Uma pessoa faz de tudo pra subir na ranqueada. Ai, meu Deus! Não é possível que não vai ter ninguém aqui. Ó, Pita. Mãe! Eu sou de PRJ. Isso, não me importa. O que me importa é que você já morreu pra mim. Já foi, deu um socão na sua cara. Nossa. Mamãe, quando você acordar, você vai lembrar desse soco. Você vai acordar. Ruió! Eu sou o seu mulher. Fica meio aqui, ó. Até minha dúvida aqui, eu vou ficar meio aqui. Nem nada. E você vai ver. Até minha dúvida chegar, eu vou ficar meio aqui. Muita preguiça na hora de ajeitar o mapa de novo. Sei lá, escolha por atualização, não sei. Cara, eu vou morrer. Mas pelo menos eu vou ficar aqui até minha dúvida chegar. Por um acaso, eu entrei na partida, caiu no avião, a internet caiu. Quando voltou, tava no meio da água. Eu vim nadando pela água, vi um aberto debaixo do mapa ali. Tipo assim, o mapa é incompleto, tá ligado? Aí vim andando e entrei. Loucura, só fiquei aqui um pouco parado pra tirar meu print, né? Pra botar na capa do vídeo, não sou nem nada. E olha isso aí. E aí, me responde alguma coisa. Se eu botar pra nadar, eu vou ficar aí de baixo. Me responde, que loucura foi essa? Se você ficar aqui de baixo, velho, ninguém vai conseguir te avistar, ninguém vai te ver, tem noção? Eu vou botar aqui uma partida que eu fui na dupla. Eu e o Felipe, é um parceiro do meu squad. Você vai conhecer o Felipe, porque ele é um preguiçoso. Quer fazer vídeo pro canal dele? Aí fica nessa. Eu não sei se você tem que conhecer onde faz isso, né? Pra quando você estiver correndo de arroz, vai ter um pouco. Pega aqui o gel. Opa! Yeah.
Nossa, quebrou meu colete.